amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. A torcida que fica atrás dos gols dá um show à parte por aqui. Todos apoiando a grande Vecchia Signora do futebol italiano. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Mauro, o que você acha que pode arrebentar nessa partida? Eu desconfio até que comece com D e termine com E. Olha, o começa com D. Vai fazer gol! Assim é fácil demais, esse até eu fazia. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez. Né? Belo gol, grande jogado com o cara que sabe fazer. Começaram muito bem hoje. Ele deu um chute forte para frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Fez o lançamento para frente. Do jeito que os caras começaram jogando, pode pintar goleada. Meteu um bico nela, lá pra frente. Jorza, a posição é boa. Chegou bem, recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Olha que cruzamento, saltou e tocou na cabeça. Mandou a bola pro ataque. Jogou a bola lá pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Partiu pela esquerda. Chegou na marcação e recuperou a bola. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Desarmou o adversário e saiu com ela. Meteu ali pela direita. Partiram da defesa para o ataque. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Está protegendo bem a bola na subida ao ataque. E agora, grande chance. Deu pra frente. Jorza. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lançamento por entre a defesa. Ele chega para fazer o corte. O jogo é parado pelo canto bandeira. Tem impedimento ali. Perdeu o bico nela, goleiro.
chegou na marcação e recuperou a bola. Mandou a bola ali pela esquerda. Procurou alguém ali na frente. Opa, que beleza! É falta, não tem o que discutir. Ele poderia até ter mostrado o cartão desse lance. Levantou a bandeira, hein? Ele
fez mais um desarme. Passe para frente. Lá vem o contra-ataque. Que batida! Esse sistema de mandou a bomba. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Para frente. Substituição. Correta operação. O cara tava um peso morto. Não é mais é que sair. Analit vem pela esquerda. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Lucas vem com tudo pela direita. Lucas está procurando alguém ali perto, pelo lado direito. É agora! Olha o chute! Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade, muito perto do gol. Substituição, vai ter sessão de novo em campo. Quando o gás acaba, não tem jeito. É por isso que joga o bola, né? O cara precisava sair.
não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Agora é tentar tocar a bola e ó, deixar o reloginho andar. Está encerrada a partida. Foi só de 1 a 0. Mais 1 a 0, são 3 pontos. Valeu pela vitória, né, Milton? O futebol poderia ser melhorzinho e tal, mas o que importa nesse caso mesmo são os 3 pontos. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. É sempre um prazer enorme. Também é um dever estar com você, Milton. Um abraço a todos.